Não me esqueci, pai. Dans le silence, la douce présence du Christ en nous et rendons-lui grâce pour le don renouvelé de son corps. É o 7? É o 7. É o 7. Olha a caneta. Dar-nos na mão outra vez. Se gajo não se aparecer. Olha, está lá embaixo o coiso. Sério.
Aqui está se bem. Está-se bem, sol. Ela está aqui, bem. Isto é, foi. Queres uma varita? Eu tenho aqui uma varita. Yeah, I'm going to be happy.